Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Temos legionários aqui. Uma salva de palmas ao bom Jesus da Lapa. Que bom, bom Jesus veio nos visitar. Quem aqui já foi a bom Jesus da Lapa, levanta o braço. Bom Jesus já conhece muita gente aqui. Bom Jesus hoje veio pagar essas visitas que vocês fazem a ele lá no santuário do bom Jesus. Presente que o padre Evandro dá a todos os seus paroquianos, a visita da imagem peregrina do Senhor Bom Jesus. Seu nome é padre Vilmar Vilmar Correia, trabalho lá no santuário do Bom Jesus, quantos anos neste santuário. Padre Evandro me ligava e pedia: padre Vilmar, como fazer para trazer a imagem do bom Jesus? Não foi difícil, não. Trouxe a imagem, mas o santuário não deu para trazer, não. Era muito grande, muito pesado. A imagem bonita, a imagem do bom Jesus, já conhecida por vocês, por todos nós. Bom Jesus da Lapa, nesses dias, estava um forno. Se vocês, no mês de agosto, já reclamam do calor, esses dias, nem as lagartixas estavam aguentando. Quente mesmo, 42, 43 graus, umidade abaixo de 10. Muita seca, nosso sertão tá difícil a vida. Vocês conhecem lá no período do inverno, no período do frio. Mas está difícil. Sem Deus, a gente está rezando para que São José tenha pena, manda chuva para que o sertão floresça. Com muita alegria, com muita fé, estamos aqui nesta peregrinação, nesse tempo das Santas Missões aqui na nossa paróquia, preparando para celebrar o jubileu 100 anos da nossa paróquia, da nossa diocese. Este ano também jubilar o ano da fé, dia 11 de outubro, o Papa abriu solenemente o ano da fé, e a diocese celebrando 100 anos, coisa bonita. E a nossa paróquia aqui, toda a diocese, nesse movimento de fé, nesse movimento de missão, de compromisso. E o bom Jesus veio nos visitar. Está aqui no meio de nós. Queremos, com muita fé, fazer essa peregrinação, esses 3 dias, ser um encontro com o bom Jesus, o bom Jesus conosco e nós com o bom Jesus. Que seja de graça e de bênção para todos nós. Iniciemos a nossa celebração.